Hoje você vai saber como está a saúde nos distritos de Ouro Preto. Faltando pouco tempo para as eleições 2012, o Plano Aberto traz informações importantes para você. E vai começar mais um Sino em Confidentes. Olá. Ouro Preto é uma cidade com 12 distritos e alguns deles estão localizados a uma distância maior do que cidades vizinhas. Contemplar toda essa área é um desafio que a próxima administração vai enfrentar. Dando continuidade à série Saúde, você vai saber como está o atendimento nos distritos da nossa cidade e as dificuldades que as comunidades dessas áreas enfrentam para serem atendidas. Ouro Preto, uma cidade com 12 distritos. Na área da saúde são ao todo 19 postos de atendimento do programa Saúde da Família. Dez deles atendem a todos os distritos. A extensão territorial nossa é grande. Na verdade, nós somos em extensão territorial maior do que Belo Horizonte. Os distritos são para nós uma dificuldade, é um desafio a gente atendê-los. Mas a gente agrupou esse distrito e isso começou desde 97 na territorialização, o agrupamento desses distritos, com a colocação em cada um desses grupos, a equipe de PSF, uma equipe de PSF que é então o Programa de Saúde da Família, que hoje também é chamada Estratégia de Saúde da Família, ela conta com o um médico, o um enfermeiro. O técnico de enfermagem, tem algumas que tem até mais. E os agentes de saúde. Para dar conta de atender a todos os distritos, a equipe é dividida. Todos os recursos são distribuídos igualmente a todas as equipes e a toda a população. Porque a popula o, o recurso não é só da equipe nem nossa, o recurso é da população. Se a população, no geral, é uma população muito carente, então ela procura muito o PSF. Aqui a demanda é muito grande quase que 100% da população vem aqui ao é PSF, às vezes a gente apresenta algumas dificuldades, por exemplo, é, muitas pessoas ao mesmo tempo, aí demora um pouquinho para atender, porque é, você não tem como atender rápido, porque você tem que dar uma atenção mais especializada, atender com mais carinho, então isso às vezes demora um pouquinho. Tem muitos anos, tem mais de 30 anos que eu moro em Cachoeira, fui muito bem atendida em todos os postos de saúde aqui, eu não tenho nada a reclamar não, principalmente aqui no CAIC, minha família, minhas filhas, Marco, todas elas vêm consultar. Um raio-x aqui no posto de saúde seria muito bom, né? Um oftalmologista aqui para nós também seria ótimo, precisava da gente no Ouro Preto, que é muito longe, né? Sair daqui para para lá. Sempre procurei por causa que minhas gravidez são todas de risco. Aí eu tenho três crianças, todas três eu tive que costurar o colo do útero. Aí aqueles que marcam a consulta. A dificuldade de acesso a alguns distritos de Ouro Preto levou à criação de unidades móveis. Com elas, o atendimento é garantido aos moradores de regiões mais afastadas da sede. O intuito mesmo é o atendimento preventivo, né? então é prevenção à saúde. Então é feito através do atendimento médico, a hipertensos, diabéticos, a pessoas com Hanseníase, tuberculose. E tem os atendimentos à criança, que é feito tanto pelo enfermeiro quanto pelo médico, que é a pericultura, acompanhamento do crescimento e desenvolvimento, o pré-natal, na gestante, né? as consultas pré-natais. É, durante o é, pré-parto, no parto e após o parto, né, que é a consulta puerperal, a gente faz. É, a gente faz grupo de educação em saúde com hipertensos, com diabéticos, com as gestantes, com as mães, de crianças menores de 5 anos, com adolescentes. Então é um trabalho mais preventivo mesmo, levar informação e detectar precocemente qualquer alteração à saúde que venha a ocorrer com esse paciente durante o ciclo de vida dele. É, começou há tempos, está né? sendo bom, né porque o povo tinha que se deslocar daqui para ir em Santa Rita, Ouro Preto, né? para consertar agora melhorou bem. O que não dá para ser feito aqui é são atendimentos de urgência, então a fratura, sutura, né? algum procedimento que precise de um exame mais específico por exemplo uma pessoa com sinais de infarto não dá para avaliar essa pessoa aqui porque não tem eletro não tem como pôr soro no paciente então são mais patologias crônicas que o tratamento pode ser feito pode ser assistido mas não precisa de um de uma avaliação mais Profunda. Em 2011, somente nos distritos de Ouro Preto, 29.898 pacientes foram atendidos pelo programa Saúde da Família, uma média de 3 mil atendimentos por ponto do PSF. Em meio às dificuldades, os profissionais da saúde avaliam o que pode e deve melhorar no SUS. Falta muito, sabe? Falta bastante, porque o saúde ela é dinâmica. Não é? não é eu colocar lá hoje a equipe e já deixar, agora já tem equipe, não. Ela vai modificando, à medida que vai passando, vai modificando. A população muda, a população cresce, eu tenho que modificar a, a formação dessa equipe. Né? Outra coisa, a, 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 os programas que essa equipe tem que trabalhar, eles também mudam. Então, a gente tem que estar sempre adaptando, inovando e modificando a forma de atendimento. É um plano que não é, como as pessoas às vezes pensam, não é um plano para a pobre, é um plano para toda a população. E o SUS, ele atende todos os tipos de complexidade, desde a atenção primária, a terciária, que a todas as extensões. Então, é um modelo excelente e que, como qualquer outro modelo, ele enfrenta suas dificuldades, tem ainda seus desafios, alguns pontos que precisam ser melhorados. De acordo com a Prefeitura de Ouro Preto, em dois 2011, nos 19 postos do Programa de Saúde da Família, o PSF, foram atendidos mais de 66 mil pacientes. Nos distritos, foram atendidas quase 30 mil pessoas. O PSF que mais fez atendimentos foi o de Cachoeira do Campo, que é também o maior distrito da cidade. Na última reportagem da série, vamos falar sobre a saúde da mulher. Você vai ver que as doenças que mais acometem a classe podem ser evitadas com acompanhamento preventivo e mais público e alcance de todas. Vai ser no próximo Plano Aberto. No próximo domingo, dia 7, os brasileiros vão às urnas escolherem os representantes que consideram mais preparados para administrar a cidade nos próximos quatro anos. E para que você não tenha dúvidas, a próxima reportagem traz informações importantes para você, eleitor. As eleições começam às 8 horas da manhã e terminam às 5 da tarde. Os eleitores irão até as urnas para escolher os candidatos a prefeito e a vereador, que irão representar a sua cidade em quatro anos. Para votar, é necessário levar um documento oficial com foto. Pode ser a carteira de identidade, de habilitação, de trabalho, certificado de reservista e o passaporte. Lembrando de levar também o título de eleitor. Primeiro, você vota no candidato a vereador. Atenção, são cinco dígitos. Apareceu a foto? Aperte a tecla verde e confirma. Se não for o candidato, aperte a tecla Corrige e comece de novo. Para prefeito, são apenas dois números. A foto do candidato a prefeito e a vice aparecem na tela. E você vai fazer os mesmos procedimentos anteriores. Para votar em branco, aperte Branco e confirma. Ao inserir na urna um número inexistente e apertar Confirma, você anula o seu voto. Com o voto confirmado, a urna emitirá um rápido sinal sonoro. Agora você vai ver algumas dicas do que não pode ser feito no dia da eleição. No dia da eleição é permitida apenas a manifestação silenciosa e pacífica do eleitor. A de urna seria qualquer tipo de atitude do candidato. Para influenciar o voto do eleitor. Isso no dia da eleição não é permitido. A lei seca, ela, nesse ano, ela estipulou o horário entre as 6 horas da manhã e as 18 horas né, do dia da eleição. É, nesse período, não é permitido a venda, a distribuição, né, o consumo de bebida alcoólica. No momento que a pessoa entrar na sessão eleitoral, ela deve desligar o aparelho celular. E ela não pode estar utilizando qualquer tipo de aparelho eletrônico. Vote consciente. O seu voto é um direito de escolher quem é a melhor opção para governar sua cidade. Seu voto pode mudar o seu futuro, da sua família e também da sua comunidade. E ainda está em tempo de conhecer as propostas que cada candidato tem para atuar em Ouro Preto. No plano de governo deles, você tem acesso ao planejamento de gestão que eles propõem. No nosso blog tvfop.blogspot.com, você tem acesso a todos os planos. E é bom lembrar que você também pode consultar a vida pregressa do seu candidato através do site fichalimpa.org.br. Desde 2010, o Festival de Cinema e Vídeo em Confidentes traz a Ouro Preto e Mariana atividades gratuitas e abertas às comunidades. Nívia Machado tem mais informações. A terceira edição do Cine Festival em Confidentes acontece entre os dias 4 e 7 de outubro. O evento, esse ano, vai homenagear o cineasta mineiro Alvésio Raton. E para falar mais sobre o evento, eu converso com o idealizador e coordenador do evento, Adriano Medeiros. Adriano, quais são as novidades para o evento esse ano? Olha, esse ano nós temos muitas novidades. Uma delas é o nosso cineasta homenageado, o Elvércio Raton, estará conosco, prestigiando esse evento. E para isso nós também desenvolvemos uma exposição sobre a vida e obra dele. Relatando um pouco dos filmes, de como foi o início da sua carreira até os dias atuais. Eu acho que, além disso, é, valeria a gente chamar a atenção também para o procedimento de cortejo cultural, para a caminhada ecológica que nós vamos ter e para um concurso que foi feito com alunos é, de escolas públicas da cidade de Mariana. E por que o motivo da escolha do cineasta Elvésio Raton? Olha, o Raton. Hoje é um dos expoentes do cinema mineiro. É alguém que se dedica inteiramente ao nosso cinema, alguém que representa o cinema mineiro tanto no Brasil quanto externamente. É um cineasta extremamente premiado, que tem uma filmografia bastante heterogênea e nós assim resolvemos homenageá-lo. E quais são os destaques da programação do festival? Ainda bem que esse ano nós temos destaques assim para os mais variados públicos. Para um público acadêmico que gosta mais de filmes conceituais, nós estamos trabalhando com diversos curtas metragens, então tem realizadores de todo o país participando. Nós temos também média e longa metragens que serão exibidos, especialmente do cineasta Elvétio Raton, serão oito filmes dele exibidos durante a nossa programação. Além disso, nós temos sete. Oficinas oferecidas gratuitamente ao público. As inscrições, inclusive, estão terminando nos próximos dias. Nós temos ainda um cortejo cultural que vai abrir festivamente é, esse nosso cinefestival. Inúmeras palestras, debates e apresentações artísticas. Obrigada, Adriano, pelas informações. E para saber mais sobre o festival, acesse o site www.festivalconfidentes.fop.br. O Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico, CNPq, anunciou no dia 27 de setembro o nome dos vencedores do prêmio de saque do ano da Iniciação Científica e Tecnológica. O aluno de Medicina da UFOP, Diógenes Coelho Júnior, foi contemplado na categoria de Iniciação Tecnológica, na área de Ciências da Vida. O objetivo do evento é premiar os bolsistas que se destacaram durante o ano. Ao todo, foram premiados seis alunos em diferentes áreas e universidades. Os vencedores receberam, além de um prêmio em dinheiro, bolsa de mestrado, passagem aérea e hospedagem para participar da reunião anual da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência, que acontece em 2013 em Pernambuco. A cerimônia de entrega do prêmio será no dia 16 de outubro, em Brasília. E atenção, um importante aviso para eleitores de Ouro Preto. Quem votava na Escola Municipal Padre Carmélio, onde funcionavam as sessões eleitorais número 160 e número 176, agora precisam voltar na creche no M Veloso, na Rua Pirita, número 55, no bairro São Cristóvão. A mudança é devido aos danos causados pelas fortes chuvas do início deste ano. Em caso de dúvidas, entre em contato com o Cartório Eleitoral de Ouro Preto no telefone 3551 51. Obrigada pela sua companhia até o próximo Plano Aberto.